Vai que os bagulho der certo, né, mano? Fumaça, né? Olha, fumaça. Sabe que eu sou tão viciado em reggae, cara. É mesmo? Eu sou viciado, mano. Esse cara é o cara certo. Esse cara é suave, né? Você tem ideia, você consegue que ele cara. Aê, Curitiba! Tô Curitiba! Ô, mano, eu peguei o encontro da Vila lá, aquele chat, mano, é 24 horas. É 24 horas o seu chat lá, depois do cara aí. Eu né? Thank you.